Agora a gente traz mais um caso de violência aqui em Blumenau. Um homem foi agredido e assaltado dentro de um terminal de ônibus. Pois é, Alexandre, mas a polícia deu uma resposta rápida. Os suspeitos de terem praticado este crime já foram presos. Felipe Schultz e Moacir da Silva Trindade Júnior, ambos de 19 anos, foram presos pela polícia militar. Eles são suspeitos de terem assaltado e agredido este homem. É, chegaram chutando as latas e tomando cerveja e tal. Daí corou a belé e tal, isso aqui, não sei o que, não sei o que, não sei o que. E quando ele deu aqui assim, ele juntou aqui, pontapé aqui, outro aqui, e me levou habilmente no paredão. A vítima contou para a polícia que estava dentro deste terminal de ônibus no bairro Garcia, em Blumenau, quando foi surpreendida com a chegada dos criminosos. Além dos dois, a polícia também apreendeu um adolescente de 15 anos de idade suspeito de ter participado do assalto. Ainda segundo a polícia, logo após o crime, os três saíram aqui do terminal e fugiram naquela direção, mas foram localizados bem aqui pertinho, a cerca de 300 metros. Os objetos roubados da vítima foram recuperados, inclusive um relógio de pulso, que na tentativa de esconder dos policiais, os suspeitos acabaram jogando dentro de uma lata de lixo. Além do relógio, que teve a pulseira arrebentada, o trio ainda teria roubado da vítima R$ 2 em dinheiro e a carteira contendo documentos pessoais. E a malandragem está por demais, né? Hoje em dia essa turma fica só com rolo, droga, isso e aquilo, não entende? E não respeita o próximo. Isso é o básico, né?